So through your stage, just go beyond everything and be above. And then like sun, through your thoughts, yes, of bringing benefit to everyone. Levem benefício a todos. Removing the darkness. Removendo a escuridão. Spreading the light. Espalhando luz. So we sit in the stage. Assim sentamos no estágio. Beyond and above. Além e acima. Completely free from the thoughts of this. Completamente livres de pensamentos deste mundo. And be as if you are in your angelic form in subtle regions. E esteja como se vocês estivessem na sua forma sutil, na região sutil, de modo que cada pensamento seu possa espalhar vibrações por todo o mundo. I experience. Eu experimento como, ao estar além, I feel light and powerful. Eu me sinto leve e poderoso. And then I sit with Baba, e me sento com Baba, world benefactor, que é o benfeitor do mundo. And with Baba, e junto com ele, master benefactor, me torno o Master Benfeitor. Master World Benefactor. Master Benfeitor do mundo. Complete, full and bestower. Completamente pleno e um doador. Experimentem assim esse estágio. E brilhem sobre o mundo. Benfeitor do mundo. Quando nos mantemos ocupados com a lembrança de serviço, é a mente que permanece ocupada. Então, quem nos engana? A mente. Onde surge tensão? Na mente. Será que a tensão não surge na mente? Veja, Baba tornou isso tão bom que o centro de tensão é a mente. E a base do yoga, lembrança, também é a mente. Man Manabhav, não é? Baba diz, lembrem-se de mim com sua mente. Meditação é conectar sua mente à alma suprema, a Baba.
Baba nos deu o caminho da meditação para mantermos a mente ocupada. Quanto mais mantivermos nossas mentes ocupadas, menor será a necessidade de labutar em nossa luta contra Baba. Baba disse certa vez, há uma coisa que não gosto em meus filhos. Que Baba disse? Baba disse que os filhos labutam mesmo durante a lembrança. Eles também labutam no serviço. Eu vim para libertá-los de labuta. Esta é a idade da confluência em que Baba nos liberta de labuta. Eu vim para libertar e ainda assim os filhos continuam a labutar. Baba diz que não gosta de ver seus filhos labutando. Baba sente misericórdia dos filhos quando labutamos. Às vezes, labutamos, Minat, às vezes somos amorosos, Mohabbat. Quando labutamos, Baba tem uma TV na qual pode ver tudo automaticamente. Ele sequer precisa ligá-la. A tela é muito grande. E qualquer filho que Baba queira ver, ele pode ver. Então, Baba diz, quando vejo os filhos labutando, eu não gosto. Por que vocês labutam? Vocês só têm de se lembrar do pai. Vocês não precisam se lembrar de ninguém mais. E não apenas um relacionamento de pai, mas sim todos os relacionamentos. Existem três relacionamentos principais com Baba, como pai, professor e Satguru. Esses são os três relacionamentos principais. Entretanto, são realmente todos os relacionamentos. Baba é minha companhia, bem como meu companheiro, ok? Companhia e companheiro. Isso está firme, Paca? Meu companheiro é Baba e ninguém mais. Nem mesmo um pouco. Shanti. Om Shanti. Nós recebemos o título, demos o título a ela como presente de Deus. E se olhar para Dadi, ela vai dizer as mesmas palavras para cada um de nós. Ela dirá, cada um de vocês é um presente de Deus. Somos criação de Baba. E Deus realmente criou cada um como uma peça única. Cada um de nós, cada um é um presente de Deus. Quando eu olho para cada uma das almas, filhos de Baba, instrumentos, eu vejo tais qualidades bonitas em cada um. Então, eu diria, tomem a bênção de Dadi Guzar hoje e aceitem a palavra que eu sou um presente de Deus. Isso não é ego. É cada um tem muita beleza interna, cada um tem verdade, honestidade. Muito amor por Baba e o tempo todo com vontade de servir. Cada um realmente, cada um de vocês agora tem de se olhar.
pegar esta bênção de Dadi Guzar e se relembrar, eu sou um presente de Deus. Olhar para Dadi Guzar como presente, podemos facilmente notar algumas coisas, mesmo da face dela. A face dela está sempre para cima, porque está conectada com Baba. E também muito amorosa. E o sorriso que ela tem no rosto, como se o sol estivesse brilhando, reluzindo. Então, eu posso pegar alguns presentes e olhar para Dadi, e Dadi dizendo que Baba não gosta de ver alguém labutando. Baba diz, eu vim para torná-los livres de labuta, trabalho árduo. Todos têm muito, muito amor por Baba. Eu não vejo ninguém que não tenha amor por Baba. Então, como mantenho minha mente ocupada? Com Baba, conversando com Baba, recebendo de Baba, olhando para Baba. Também é bom, às vezes, ler alguma coisa sobre Baba, sobre Brahma Baba. Estava ao tomar, receber Drishti de Dadi Guzar, estava sentindo que ela está dizendo a todos nós, reconheça-se, reconheça seu papel e mantenha seu rosto muito pleno. Mesmo que às vezes existam certas coisas que existe algum tipo de preocupação concerne internamente, ou às vezes a saúde não está muito boa, mas Manmanabhav. Minha mente está com Baba. Qualquer coisa que aconteça, minha mente está com Baba, ela vai para Baba, ela conversa com Baba, conta a Baba, pergunta a Baba, recebe de Baba. Seja como Baba. Então, isso cria essa questão toda da presença de Baba na sua vida. Se eu sou um presente de Deus, eu tenho, então, de criar a presença de Deus. Quando as pessoas olham para algo bonito, eles querem saber da companhia que fabricou. E eu mesmo com todos nós, qualquer um que olhe para qualquer filho de Baba quer saber como você pode ser assim, como você pode ser tão pacífico, tão quieto. Imediatamente eles querem saber. Então a gente vai dizer a Deus, eu sou filho de Deus, eu sou um presente de Deus. Então mantenho este enlevo. E tenho certeza que vocês encontrarão muitas coisas que Baba colocou em vocês, que vocês também são presentes de Deus. Om Shanti. De diamante de Dadi Janki. Na frente de Mami Baba, não vejo mais ninguém. Há muito tempo, agora estou compartilhando um erro. Todos deveriam verificar o quanto vejo outras pessoas em minha vida. O quanto eu vi a mim mesmo e a Baba. Um registro honesto.
Se cada um de vocês verificar o eu, então acredito, eu não estou dizendo isto, mas muitos becás, os filhos de Baba, perderam muito tempo olhando os outros. E não deram muito tempo para ver o eu e Baba. Para verem a si mesmo e Baba. Isso é um erro. Isto é descuido. O método para empenho acurado, através do qual o sucesso fácil é recebido, acurado, de acordo com o cronograma, acurado, o que Baba disse, são nossas leis divinas. Andar com base nessas leis divinas. Vocês precisam fazer uma lista para seguir essas leis. Então, se vocês quiserem, eu acho que a lista das leis divinas devem estar na mente e no coração de cada um. Mas, de acordo com as leis divinas, até que ponto eu caminhei tendo me tornado um becá? Então, eu vou compartilhar em duas palavras. Eu não deixei minha mente solta, onde ela começa a andar, com base em seus próprios ditames. Tenho mantido cuidadosamente as leis divinas em meu intelecto e coração, com muito amor. Uma precisa está em Deus, Dandi Jan. Bem-vindos a Diamond Dadi, hoje dia 24. Percebam isto, um modo valioso. Om Shanti. It is so lovely to hear. Tão adorável ouvir apenas algumas palavras de Dades, das Dades. Sim, definitivamente precisamos refletir no que Dadi Janki disse. Dois aspectos de não olhar para outros. Quem faz o que, como essa pessoa faz, porque todos entendem o conhecimento, a qualidade de empenho, a fortuna de todos e o papel. Então, eu realmente não posso olhar para ninguém. E, né, com relação às leis divinas, a primeira lei divina é o amor. Eu tenho de ser amoroso com todos. Eu tenho de ser cheio de amor. Se eu entrar em conflito, discordância, tantas coisas pequenas, é por causa de falta de amor. Se eu me lembrar, ficar me lembrando que a lei de Deus é amor, nesta família de Baba, a lei do amor. Vocês sempre pensam que as leis são para os outros, certo? Então, aplicamos leis. Baba e Mama, mesmo quando estavam falando sobre leis, falavam isso com amor. Jamais Baba ou Mama nos mostraram, mesmo com os olhos, que eles estão aborrecidos, que não gostam de alguma coisa, que isso não está certo, aquilo não está certo, nunca. Mesmo hoje, quando pensamos nas Dades,
Nós só falamos uma palavra sobre elas, que é o amor. E Daddy Yankee, pessoalmente, mesmo que a gente dissesse alguma coisa, ela falava: vocês não têm de fazer nada, simplesmente ser amorosos, dar amor. Porque amor é tal energia que faz com que as almas despertem suas virtudes e as usem. Se há falta de amor por alguma alma, há então a supressão. Não há energia para a pessoa se sentir elevada, para se elevar. Então, de fato, eu devo assumir essa responsabilidade. Eu tenho de aplicar a lei do amor. E quando há amor, e eu falo de forma pacífica, amorosa, hoje de manhã tivemos um tributo a Dadjanki com 60 convidados Call of Time, e todos estavam compartilhando sobre o amor de Dad. Ela olhava para mim, ela olhou para mim, disse algumas palavras, e eu simplesmente senti, não apenas pacífico, mas como se eu tivesse encontrado o caminho para a minha vida. Só uma, poucas palavras. Porque aquelas poucas palavras vieram do amor. Então, penso que todos nós temos de olhar para como ser amorosos. Porque essa energia sua será tão boa e todos sentirão apoio, força. E é isso que eu tenho de fazer, não é mesmo? Simples. Esse é o maior serviço que a pessoa pode fazer, ser amorosa, pacífica. Então, acho que dentro de nós, refletindo, o terceiro aspecto que Dad mencionou é mantermos nosso coração limpo. E quanto mais eu refletia, experimentava e fazia experimentos com algumas das coisas, eu vi que existe adulteração dentro da atitude também. Muito sutilmente os sanskaras, não dos cinco vícios, mas dos traços deles. Repentinamente, algum tipo de ciúme sutil, algum traço negativo pode surgir e a atitude não fica limpa. Isso é muito forte porque isso afeta toda a energia, a atmosfera. Como uma atitude limpa nela está conectada com o amor e paz? Se eu não sou capaz de ser amoroso, é porque existe alguma coisa dos sanskaras do passado, que não me deixa ser amoroso com todos. Eu posso dizer, eu tenho amor por todos. Mas seu modo de pensar, de falar e interagir não parece amoroso. Então, amor tem muita conexão com um coração limpo e atitude limpa. Hoje, o dia inteiro, estava entrando nesses aspectos e vendo por que algumas almas não conseguem ser amorosas. Mesmo que elas dizem que têm amor por todos, mas não parece nas interações delas. Amor e paz não existe ali. E se não há amor e paz, significa que a atitude e o coração não são limpos. Então, eu digo, eu vou ser amoroso, mas isso não funciona. Qualquer coisa pode te perturbar por coisas pequenas, porque o coração não está limpo, a atitude não está limpa. Então, definitivamente, eu diria, trabalhem nessas duas coisas. O coração, a atitude devem ser limpas. O amor deve ser tão natural. Às vezes eu fico pensando, por quê? Onde se perdeu o amor?
Eu sei que houve um pequeno grupo de instrumentos que sempre tinha algum tipo de luta. E, claro, aconteceu algum acerto, tudo isso, e alguém disse. De alguma forma, essa luta levou embora o amor. E agora, tanto amor por cada uma. Então, por cada um. Então, quando há essa limpeza, o amor e paz serão naturais. E essas são duas qualidades com as quais servimos, não é? Quando alguém é muito forte com você e você é amoroso, e ainda pode permanecer pacífico, isso é um ótimo certificado, não é? Então, eu diria que trabalhar no aspecto de limpeza é importante, não apenas externamente, mas profundamente. Por que eu não estou pacífico na interação? Por que eu não sou amoroso o tempo todo com todos de uma forma natural? Porque há muita conexão. Outro tipo de limpeza é que nada pertence a mim. Eu rendi tudo a Baba. Dadi Janki sempre dizia: minhas mãos estão vazias e eu não carrego nenhuma bolsa. Eu não tenho nenhuma bolsa, nenhuma carteira, nenhuma bolsa. E é verdade, porque ela sempre pensava que tudo pertencia à Yagya. Ela não tem nada como eu quero dar isso para Baba. Ela não tinha, ela rendeu. Mas como as dádis, o bhavna, a renúncia das dádis, renúncia e bhavna para Yagya, a confiança que ela tinha em Baba, isso criava os sentimentos de bhavna puro nos outros, para servirem a Yagya. Dadi não pedia para ninguém. Eu me lembro, estávamos em Londres em 74. Dadi, eu, Jenti e uma outra irmã, quatro. No início do serviço, alguns vinham da Índia ajudar. Mas não tínhamos dinheiro, sabe? Era muito limitado. Então, tínhamos muito cuidado. Porque sabíamos que era Yagya de Baba. Eu me lembro que depois de algumas semanas em Londres, eu não estava bem fisicamente, porque eu não estava acostumada em ficar num espaço assim fechado. Então, não estava muito bem. E aí, um jovem casal veio e disse: você bebe algum suco? Eu só sorri, não disse. Você come isso? Eu não disse nada. Então, eles foram na geladeira e viram que a geladeira estava quase, quase vazia, só algumas coisas. Então, de fato, eles tinham uma quitanda. E a partir do dia seguinte, eles vinham, sempre que vinham, eles traziam frutas, tudo, tudo. Antes a gente tinha que ir e comprar o que podíamos. Na Índia, a gente também não vai comprar. Em Londres, a gente
ia comprar. Por que na Índia não comprava? Porque a família trazia. Dadi Jenki talvez disse, ah, isso é tão bom. Então, o que eu estou dizendo? Quando você tem renúncia e é filho de Baba, você não tem de pedir por nada. E depois disso, queríamos começar o serviço. E a gente não tinha carro. Um irmão tinha um carro bem pequeno e a gente levava as coisas para a exposição e levavam também Dadi nesse carro. Antes a gente ia de trem, de ônibus. Gradualmente, tudo cresceu. Se vocês visitarem Londres, se vocês virem o primeiro centro lá em ela falou o nome, esqueci. Antigamente a gente tinha somente dois quartos e éramos três. Hoje em Londres, vejam quantos locais de Baba, Global Cooperation, Trimurti. Mesma coisa com Nova York. Era um apartamento muito pequeno. No mesmo quarto dormíamos, tínhamos aula, uma cozinha muito pequena. Eu vim de um centro muito grande na Índia. E aqui era pequeno, mas não importa, era o serviço de Baba. Mas gradualmente, hoje temos Peace Village. Então, tinha um cirurgião de olhos, ele não tinha uma impressão muito boa dos BKs. Ainda assim, se a gente tinha algum convidado, um irmão da Índia veio da Índia com um problema nos olhos e eu telefonei para ele e falou, ok, traga aqui. Ele era uma boa pessoa. A gente estava dando dinheiro, mas ele falou, não, eu não vou cobrar, porque qualquer pessoa que sirva a outros, eu não cobro. Ele se tornou uma espécie de amigo, embora não fosse muito amigável com a BK. Ele era da área Samadhi e acreditava em onipresença, etc. Depois, ele começou a visitar Harmony House, sentindo que ele queria algum outro suporte, que ele queria aprender. Ele era muito famoso. Ele tinha um carro, como um carro de presidente. E um dia eu falei para eles, por que que você não vem para Peace Village? Ele disse, ok, eu vou. Ele foi por um dia. Disse, é um presente de Deus. A gente não consegue nem pensar como vocês conseguiram esse local e gerenciam esse local, porque ele sabia que a gente não tinha muito. Por causa de Baba, nossa renúncia, nossa honestidade, não ter esse meu. Então, Baba, tudo é Baba que cria. E hoje, 24 anos depois, desde que a gente tem Peace Village, após termos, com a cooperação de todos, todos cuidam. Não há nada meu, tudo é de Baba. E depois que tudo é de Baba, eu não posso começar que eu fiz isso, eu fiz aquilo, me dar crédito. Imediatamente dizemos, somos tutores. Render e não pensar. Depois de render,
tudo Baba cria. Depois eu digo, é meu esforço. Não, eu sou o tutor. Esse é o estágio que precisamos ter. Então, não precisamos ter essa insegurança de manter eu e meu. Eu sei que se eu rendir a Baba, eu me torno um instrumento, mas Baba é aquele que preenche tudo o que é necessário. Dadi Janki era um desses exemplos para todos nós. E nós seguimos esse exemplo. Eu sempre me lembro, porque eu estava lá em Londres. Quando eu vim para Nova York, o modo como víamos era realmente no mínimo. Só tínhamos $40, $60 para comprar as coisas. E depois daquilo, tantos guests vieram. E aí a Bandara começou a ficar tão cheia, porque a gente tinha que cozinhar para tantos. Ele foi o primeiro centro, então as pessoas ficavam muito entusiasmadas. Temos um centro nos Estados Unidos, então eles vinham. A gente recebia e tinha muitos programas em 86, milhões de minutos de paz, porque a gente queria fazer o finale. Quem iria fazer? Nós falamos, vamos fazer em Nova York. E tinha fundos muito limitados, número de estudantes muito limitados. E as coisas começaram a acontecer. E depois a cooperação global para um mundo melhor. Então, fizemos coisas muito, muito boas, com o mínimo, mas com a cooperação de todos. Quando há esse nem um pouquinho de eu, há inspiração em todos para serem muito cooperativos. E a tarefa de Baba se completa, é realizada. Dadi Janki, sem dinheiro, mas como pode se tornar um instrumento para expandir e fazer o serviço? Om Shanti. O ponto de Manantintan, a arte de revolvimento, de revolver. Vamos convidar Sister Shrin. Om Shanti a todos. Que maravilhoso compartilhamento, as histórias. Que nunca ficamos cansados de ouvir histórias do início do serviço, em Londres, em Nova York, nos Estados Unidos. É muito incrível. Eu fiquei inspirada pelo que Didi compartilhou, de sermos todos presentes de Deus. Estava pensando, eu sou um presente de Deus. Isso é uma bênção, realmente. Recebemos uma bênção de Baba, Dades e Mohini Didi, que somos presentes de Deus. Então, para uma bênção, não deveríamos. A gente não tem que trabalhar. Não há nenhum trabalho envolvido numa bênção. Mas a bênção se multiplica quando temos a percepção da bênção, estamos cientes dela. Temos de ter fé nessa bênção, não duvidarmos dela, estarmos cientes da bênção, sem dúvida, tendo fé completa na bênção. Essas são as 10 percepções que temos. Porque eu sou presente de Deus por causa disso. Ela tem 10 coisas. O primeiro, de Dadi Gosar, eu sou um presente de Deus porque Baba, ele me tem na sua grande TV. Ele não vê todos na grande TV, ele vê algumas almas. Eu sou presente de Deus porque Baba me vê na TV. Eu sou presente, e ele é meu companheiro. Eu sou um presente de Deus porque eu sou um filho de Deus. Eu tenho de reconhecer-me desse modo. Eu sou um presente de Deus porque sou filho dele. O quarto,
porque eu tenho verdade, amor, honestidade e vontade de servir. De Mohini Didi. Quinto, sou um presente de Deus, porque, como Dadi Guzar, ela está sempre olhando para cima com o rosto brilhando, então eu tenho um rosto sorridente, reluzindo, e então estou me lembrando de Baba. Sou um presente de Deus, porque minha mente está sempre com Deus. Eu falo com Deus, eu pergunto a Deus, eu conto tudo a Ele. Há uma comunicação com Deus constantemente. Sou um presente de Deus porque mantenho um registro verdadeiro de honesto. Mantenho esse registro verdadeiro e honesto de não olhar para ninguém. Sou um presente de Deus porque eu sigo a lei divina de amor, que é a primeira lei. Eu adorei quando quando o Mohini Didi disse que essa é a primeira lei divina, o amor. O nono, sou um presente de Deus, porque I don't lose my mind. Eu cuido da minha mente com amor e mantenho muito, muito limpa. Mente e coração. Sou um presente de Deus porque tomo responsabilidade e me torno um tutor. Nada pertence a mim. Sou um presente de Deus porque eu sou um tutor. Om Shanti. So tomorrow's Mananchintan point. O ponto para amanhã de Mananchintan. Eu não preciso de dinheiro para fazer serviço. Meu bolso está vazio e eu não carrego nenhuma carteira. Tudo que eu preciso é a noção de usar tudo que vem para a Baba de um modo valioso. Olha aqui. Parece que é uma quando ela foi a Karachi visitar. Beautiful, né? Yeah, Dadi Janki foi muito bonito. Dadi Janki era uma pessoa muito simples. Vocês viram ela sentada nesse banco? Estava me lembrando de... Geralmente a gente... And she was sitting because she looked very small and very simple, and nobody will think she is the leader, spiritual leader. Porque ela era muito simples, as pessoas não sentiam que ela era uma líder, a menos que as pessoas se aproximavam. E a gente também não glorifica do modo como os gurus que usam roupas diferentes. Ela estava sentada num canto de primeira classe no avião. Até que a cadeira de rodas viesse a ela. Ela nunca ficou aborrecida, nada. Por que eu não estou recebendo isso? Ela ficou sentada lá e também estava servindo. Quando as pessoas ficaram sabendo quem ela era, eles não se sentiram muito confortáveis porque eles não fizeram o que tinham de fazer. Então, ela usava muitas de suas qualidades para ser uma boa instrumento e servir, mas sua simplicidade era incrível. Ela nunca tornava as pessoas conscientes de quão importante ela é. Por causa da calma e paz, as pessoas também ficavam
porque a gente também tentava fazer, forçar as coisas, mas a gente olhava para ela, o rosto sorridente. Muitas vezes, eu viajando com ela, ela sempre muito pacífica. Isso também nos ajuda ao estarmos com ela. Nosso nível de energia também estava muito calma e pacífica. Esse amor por Deus e por todos, ela também permanecia pacífica o tempo todo. E, claro, um coração limpo. Isso era muito bonito. Obrigada. Momentos de diamante. Vamos voar com Dandy para Barbados. Barbados. Fernando. Estando a bandeira.
primeira dama. Presenteando a primeira dama. Dando hack, dando tolis. Dando presente para uma família Cindy de Trinidad. Na casa do presidente, Dadi assinando o livro de visita, visitantes. O presidente saudando Dadi Yankee. Primeiro-ministro, como Rini Didi, Gianti Didi e Dadi Yankee. Primeiro-ministro, o presidente saudando Dadi Yankee. Dadi Yankee dando presentes. Presente divino ao presidente. Com o governador do Banco Central, diretor. Jack encontrando-se com um alto funcionário de Trindade. Com Swami Brahmadeo. No Hollywood Center, meditação e música, apreciando Diane Tillman. Dadi encontrando-se com um VIP. Tennyson Road é o nome da rua.